Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço sagrado de cura, reconexão e criação consciente. Hoje vamos falar sobre algo que pode estar limitando sua vida sem que você perceba. A atenção dada à escassez. Onde está a sua atenção, está a sua energia. E onde você coloca a sua energia, é isso que você alimenta e multiplica. Se você foca na falta, ela cresce. Se você foca na abundância, ela floresce. A boa notícia é que tudo pode ser limpo, curado e recriado. Porque o poder divino vive dentro de você, e a fé é a chave que abre todas as portas. A maioria das pessoas acredita que vive na falta porque o mundo é assim. Mas a verdade é que a realidade externa é apenas o reflexo do estado interno. Quando você olha para as contas, para os problemas ou para o que ainda não tem, você está reforçando um padrão de escassez. É como se dissesse ao universo: isso é o que eu acredito, isso é o que eu aceito. Mas existe um segredo espiritual. Você não está preso ao que vê. Você tem o poder de mudar o foco e criar algo novo. Dentro de você existe uma centelha divina. O mesmo poder que cria mundos, que move montanhas. E que Neville Goddard chamou de imaginação criadora. Quando você une esse poder à fé, algo extraordinário acontece. O que antes era impossível, se torna possível. O que antes parecia distante, começa a se aproximar. O Ho'oponopono entra aqui como uma ferramenta de limpeza. Ele limpa as memórias da falta. Ele dissolve as crenças da escassez. Ele abre espaço para o novo. Vamos fazer uma prática agora? Feche os olhos. Respire fundo. Visualize uma cena onde você sempre se sentiu limitado pela falta. Pode ser em relação ao dinheiro, à prosperidade ou às oportunidades. Leve sua atenção para uma nova cena. Imagine-se vivendo em abundância, liberdade e paz. Veja os detalhes, sinta como se já fosse real. Afirme com fé: eu sou próspera. Eu sou livre. Eu sou guiada pelo divino que habita em mim. Agora, com amor e consciência, diga: memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito.
Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Memórias de escassez, sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Obrigada. A escassez só existe quando damos atenção a ela. Quando limpamos essas memórias e escolhemos focar na abundância, nossa vida muda. Tudo é possível, porque dentro de você vive o poder divino da criação. A fé é a ponte que leva você do estado de falta para o estado de abundância. Se essa mensagem tocou o seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos neste caminho de luz, transformação e milagres. Com amor, luz e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!